Olá, meus amigos, Francisco Aguilar, nós estamos aqui na Jarfel Saara, aqui em Mogi das Cruzes, tá? E esta é a produtiva HP 6.4, hidráulica pneumática. Veja que beleza de máquina, trabalha aqui com dois sistemas de vibradores muito possante, imitação à graxa, tá? Injetor automático de tábua aqui. E vendo comigo aqui, nós temos aqui na lateral da máquina, tá? Esse pino mola que está aqui é o pino mola que quando ela sobe aciona para injetar a tábua sozinha para fora. Porque aqui no fundo, tá? Que é o mais importante, você vai ver que a máquina tem aqui um abastecedor com reserva de tábuas muito grande, tá? Esse pistão central é o que fecha a gaveta, não é mola, é muito eficiente, tá? E os dois laterais são os que movimentam a gaveta. Se você vier comigo aqui, nós temos aqui o motor que aciona os vibradores, nós temos aqui o comando que vai manusear a máquina, tá? E ele é confortável, você veja que hermeticamente falando, o funcionário, o operador da máquina fica numa posição favorável usando um banco, tá? Sem ficar o dia inteiro cansado. Esta calha que está aqui é o excedente de material que cai numa lata e você eventualmente volta para o silo, tá? Pensa numa máquina fora de série, tá? Produtiva, nós temos ela na versão 3.2, 4.3, 6.4, HP, que é hidráulica pneumática, ou só na linha pneumática, só que a linha pneumática não vem o injetor de tábua, a não ser que você encomende a parte. Qualquer coisa, entre em contato com o nosso departamento técnico e a gente está à sua disposição. Um grande abraço, valeu!